estou aqui, meu beber estou. Boa tarde, gente. Gente, hoje eu fiquei encarregada de levar o Camaro pra fazer revisão. Como eu disse pra vocês, a gente tem que fazer tudo, né, aqui no circo. Aí hoje, vou dirigir essa belezurinha aqui, ó. Eu sei dirigir, né? Eu não sou muito boa, mas vai, dá pra ir. Essa é a parte mais engraçada de sair com o Camaro. Ó. Isso, se liga, calma. Ai, gente, eu não aguento sair com esse carro aqui. É engraçado demais a conta. Eu tô indo aqui na automecânica. Só que essa não é minha área. Não entendo nada, nada de carro. E eu vou levar o Camaro lá. Nunca fui numa automecânica também. Essa parte aí, gente, não é comigo. Vamos ver o que, que eu vou ter que fazer nesse carro aqui. Porque ele falou assim, ó, só levo o Camaro. E agora, o que, que eu faço? Camaro tem de errado. Aventura, aventura. Tá espanando pra geral, porque eu vivo assim. Diz que eu não tomo jeito, é quem paga meu. Eu sou o Camaro aqui na automecânica. Gente, eu sou apaixonada nesse carro aqui. Esse som que esse carro faz, meu Deus do céu. E a gente trouxe aqui do nosso parceiro, ó. A Gia Albuquerque. A Gia Albuquerque aqui de Recife, ela é pertinho do circo. E olha, vocês viram como eles são muito de confiança, porque eu vim trazer, porque ó, eu não entendo nada de carro. E eles já fazem um serviço completo, eles já explicam o que tem que fazer, eles são muito atenciosos. Então a mulher tem dessas daí, né? A mulher tem medo, a mulher não gosta de sair de casa, a mulher não entende. Eu sou assim, gente, eu não entendo nada de carro. E eles dão uma ajuda, eles dão uma atenção muito grande. Então é uma automecânica muito de confiança aqui de Recife, há muitos anos já tem ela aqui. É uma automecânica muito famosa aqui de Recife. Fez aquela promoção, você traz o seu carro aqui e você ganha gratuito a primeira revisão, que seria um check-up de suspensão de bateria, é um check-up de bateria, um check-up de freio, de suspensão. Muitas pessoas veio já aqui, gente, e ganhou de graça. E a gente é uma parceria para os seguidores do Circo Máximos. É um presente para os nossos seguidores aí do Circo Máximos, que segue o Circo Máximos, para vocês trazerem aqui em Recife. Na G Albuquerque, vou colocar aqui o Instagram deles. As primeiras 20 pessoas que forem lá e falam assim, eu quero fazer a revisão do meu carro aí, vai ganhar gratuito, tá bom? Então é muito de confiança para as mulheradas aí, ó. Vocês que tem que vir e precisa ir, vem, porque é bom. Então aproveita esse presente que a gente tá dando para você, gente. A Gia Albuquerque tá dando esse presentaço, que é esse check-up muito legal. Então vem, porque é de confiança, é muito bom. Eu vou deixar o Camaro aqui para fazer aquela a revisão dele, porque esse Camaro faz tempo que não faz uma revisão. Então eu deixei aqui, ó. São parceiros da gente muito, muito confiável. Não é todo lugar que a gente faz parceria, não é todo lugar que a gente deixa o carro assim, não. Então eu tô dando essa dica pra vocês. Vem na Geobuquerque, aproveita esse desconto, esse presente que eu tô dando pra vocês. Segue eles lá e fala, eu quero fazer o meu check-up. E eles vão dar de graça pra vocês. Hoje tem espetáculo, já tá na hora já de se arrumar. O espetáculo que vai começar já. E agora é hora de começar a se arrumar. Já fui no me arrumar lá. E eu adoro fazer maquiagem, fazer cabelo, e eu vou postar no meu Instagram particular. E aqui de vocês eu mostro mais o espetáculo. Lá no meu, como eu falei antes, eu mostro mais o do circo. Gente, tá ocorrendo um espetáculo lá ainda. E vou falar uma coisinha pra vocês. Eu tava pensando muito, fui conversar com um amigo meu esses dias. Um amigo não, um conhecido que veio aqui no circo, queria me conhecer. E fez muita pergunta pra mim, muita pergunta mesmo. E eu falei, gente, todo mundo deve ter essa curiosidade, né? Todo mundo deve ter essas dúvidas que ele tem. E a gente conversou, foi muito legal. E eu pensei em fazer uma coisa muito legal com vocês. Gente, então eu pensei em fazer o seguinte. Eu pensei, como é que eu até vou fazer isso, né? Eu vou fazer uma live. Vou fazer uma sexta-feira uma live com um de vocês. Vou escolher alguns dos nossos seguidores, a pessoa que tem mais curiosidade aí de vocês. Pra fazer uma live. E nessa live eu vou responder tudo o que vocês quiserem. E vou mostrar tudo o que eu posso. Não posso mostrar a casa de todo mundo, mas tudo que tiver no meu alcance eu vou mostrar e vou conversar com vocês. E essa é a ideia que eu tive. E também fiquei pensando quem que eu vou escolher, né? Um seguidor aí que tem muita curiosidade. Eu queria toda semana fazer essa live assim, entendeu? Com vocês. Mas essa vai ser a primeira live. E eu quero fazer um teste, né? Não sei se vai dar certo ou não. De conversar com um de vocês, de explicar como é a vida do circo, como é tudo isso. Então eu queria fazer uma de teste. Vou sortear uma pessoa pra participar dessa live, né, gente? Eu tava matutando minha cabeça aqui e achei uma forma. Pra participar desse sorteio, quem quiser fazer essa live comigo e a gente
gente conversar bastante, descobrir um pouco mais sobre o mundo do circo, você vai mandar aqui no nosso direct a maior curiosidade do circo e por que eu escolheria você pra fazer a live. A pessoa mais criativa que mandar aí pra mim, eu vou escolher. Esse sorteio, gente, eu vou ter que escolher a dedo, porque, gente, é meio difícil. Até eu, às vezes, enrolo nas minhas lives quando eu faço. Então, por isso que eu tive que escolher a dedo. É uma pessoa que aí tem criatividade, tem curiosidade. Então, vocês mandam aí a mais criativa, a pessoa que me convencer, que eu falo, essa aí...